Museu de Arte Moderna, por meio das atividades do Contatos com a Arte, destinadas à formação de professores e educadores, está com uma nova programação. A Educação como Matéria-Prima reúne 7 artistas que utilizam processos educativos nas obras exibidas, geram possibilidades de interação com o público e mostram que todas as relações podem ser pedagógicas. Para os professores, ela tem um sentido muito especial, porque tem uma frase muito, acho que define muito bem essa exposição, que é de um artista que está aqui, que é o Luiz Kamnitzer, um artista uruguaio, que ele fala assim: Eu nem consigo conceber a arte e a educação separadas, divididas. Porque se uma educação ela não é criativa, ela é uma má educação. E se uma proposição artística ela não é pedagógica, ela não está atingindo os seus objetivos. Confira agora algumas experiências que podem ser vividas nessa mostra por meio das obras dos artistas. Um deles é o Jan Bavičar, que é um filósofo e fotógrafo esloveno e cego. Muito importante aqui nessa exposição também é a acessibilidade de todas as obras. E as obras do Bavičar, elas são todas áudios descritas. E a partir desse pensamento também do como a gente tem a percepção das imagens e das experiências do mundo, nós fizemos uma parceria com o Senac e com a 3D Criar para criarmos algumas réplicas, que não são bem réplicas, são maneiras de percepção das imagens em 3D, a partir de impressoras 3D. Essas duas telas são do artista Stefan Deutschnoff. E ele propõe aqui que a gente pare e olhe um pouco essas telas e esmiuce cada detalhe. Ele usa muito de simbologia, então tem vários pequenos símbolos dentro desse desenho maior. Mas o símbolo maior que ele usa são esses três planetas que todo o lixo que a gente tem produzido hoje, para o nosso planeta dar conta, a gente precisaria de 3. Então ele parte mais ou menos dessa ideia do consumo e do descarte. O mesmo artista dessas duas telas, ele tem uma segunda obra aqui, que é o videogame, que chama Panoptic Wave. E ele propõe como uma fábrica que em cima é a escola, a indústria, e embaixo tem manicômios e condomínios. E aí, cada fase, você tem algumas explicações sobre questões específicas de cada sistema desse. Esse espaço, ele junta a obra da Graziella Kunsch com um espaço de meditação e decantação, que são algumas das propostas dessa exposição. De repente, você está passando pelo espaço do museu e tem a oportunidade de decantar ou de olhar em volta e refletir sobre tudo que tem aqui. Ao mesmo tempo que tem os vídeos da Graziella Kunsch, que neste momento estão falando das ocupações que aconteceram nas escolas. Nós temos aqui em suspenso os objetos que compõem a obra Constelações, do artista Milka Parker. E como o próprio artista menciona, né, ela é como se fosse uma máquina de aprendizado, onde você pode, a partir de objetos do seu cotidiano, do nosso cotidiano, explorar um pouco mais sobre a nossa própria história. No caso, a história colonial da América Latina, mas inclusive, né, e principalmente a do Brasil. E aí o público pode manipular esses objetos, alterando, né, a sua disposição nesse espaço, construindo as suas próprias constelações. E no observar a constelação, eu posso também me deparar com café e tomar um café. E o café, ele é um convite ao encontro com o educador, com outra pessoa que esteja visitando, para que eu possa dialogar e conversar sobre essas experiências. São 22 exercícios propostos pelo artista uruguaio Luiz Kamnitzer. E nesses exercícios ele propõe para a gente uma maneira de encarar a arte para além da arte como objeto. Então, cada exercício desse, você é instruído a desenhar alguma coisa, a criar alguma coisa, a escrever alguma coisa, e pensando na arte não como um objeto, e sim como uma experiência.